Alô, é da creche? Mulher, tô querendo saber se tem vaga pra pegar menino. Não, mulher, tem 3 anos não. Ele tem 1 ano e 5 meses. Mas olha, ele não dá trabalho. Ele não dá trabalho, ele é quietinho. Mulher, olha direitinho, vê se não tem, pelo amor de Deus, mulher. Olha aí, mulher, no sistema. Não, se tivesse integral, seria ótimo. Mas se não tiver, os horários que tiver, ele vai. Tem? Mulher, tem mesmo? Não, mulher, ele é quietinho, mas o menino é tranquilo. E eu posso também já fazer a matrícula, aí ele já fica.